Olá pessoal, tudo tranquilo com vocês? Comigo, tudo tranquilo 100%. Hoje, um dia de sol bonito, bem legal mesmo, as plantinhas aí tomando um sol bem legal aí, que é show de bola para elas. E eu tive uma surpresa aqui já de começo aqui. Tava aqui dando uma olhadinha, dando uma cuidada, né? Olha só o cactuzinho abrindo flor, ó. Vou pegar de mais perto aqui. Essa florzinha aqui é muito linda, muito bonita, hein? É a segunda plantinha aqui que abre uma florzinha, né? Primeiro tinha sido colar de pérola e agora está cactuzinho. Colar de pérola já. Uma já se foi, só ficou uma, né? Mais o cactuzinho aí, ó. Os dois estão brotando. Os dois estão brotando. Tem mais mudas aqui dele que eu fiz aqui, tem aqui, ó. Bastante mudinha. Tô fazendo mudas aqui, tem nas chipinhas. Mas o que eu queria mostrar mesmo era isso aqui. E vai encher de que tem mais. Não sei se. Ah, acho que dá pra ver, ó. Tem mais um, dois, três, mais quatro florzinhas que pode abrir. Que legal, né? Eu há muito tempo, quando vi as plantas, eu pensava, cacto não abre flor. Ah, tava muito inocente. E como é bonito. Pior que já me falaram mesmo. Como é bonita a florzinha dele. Essa aqui dá pra ver, eu acho, bem amarelinha ali por dentro. Show de bola mesmo. A natureza é perfeita. Pessoal, não querendo abusar de vocês aí, mas já abusando, né? Se vocês aí pudessem inscrever, compartilhar, ativar o sininho, deixar aquele likezão aí, agradeço muito a vocês aí. Que o canal cresce e eu posso fazer mais vídeo aí. E aqui, ó, vou mostrar pra cá também. Aqui eu tô. Opa, aqui, ó, vou fora aqui. É, não quer sair. Aqui eu tô fazendo a minhas mudas, ó. Vai caindo algumas florzinhas. É, na verdade, essa aqui não. Essa aqui foi uma pele que morreu. E eu aproveitei as florzinhas, ó. Ali já tem outra aqui, ó. E vou fazendo mudinha ali. Tem outra mudinha de perna, né? Aqui é uma orelhinha de Mickey que caiu ali. Eu já aproveitei. E vou fazendo muda. Tem mais aqui, mais ali. Vai caindo as florzinhas, eu já vou aproveitando e vou fazendo muda. E aqui o bem legal também, ó, que de manhã pega todo esse sol aqui, ó. E de tarde, ali por umas 3 horas, já não tem mais sol. Então elas pegam o sol. Um pouco de sol. Aqui também tô fazendo umas mudinhas de laranjinha quincão. Que a laranjinha quincão é, pra mim, eu acho cara a muda. 25 pila uma muda. Claro, né? Que já vem com laranjinha e tudo. Mas eu tô tentando fazer a mudinha aqui. Demora um pouco mais? Demora. Mas se eu tenho tempo, vou fazer. Aqui. A minha Porto Araucária que tá vindo, né? Pega sol. Essa é um pouquinho mais demorada, mas tá vindo. Aqui tá indo, aqui, aqui o colarzinho de bananinha que a minha esposa queria e ela conseguiu, né? Aqui meu rabo de macaco que era bem pequenininho, vou pegar mais de longe, era bem pequenininho, tá bem grandão, ó, grande mesmo. Aqui tem dois cacos de amendoim que no sol eles ficam mais avermelhados, ó, deixa eu ver aqui, mais avermelhado e aí a meia sombra, né? Não vamos dizer na sombra, meia sombra eles ficam mais verdeados. Um cactuzinho, rabo de gato, que tá pequenininho ainda, mas cresce. Colar de golfinho. Colar de golfinho eu tô fazendo muda aqui, ó. Tenho duas mudas. Não, duas não. Três mudas. E o colar de golfinho, ah, meia sombra, coisa e tal. Mas tem que pegar sol. De algum jeito tem que pegar sol, senão ele fica colar de arraia.
De alguma maneira aí tem que pegar sol. Se ficar meia sombra, não dá certo. Aqui tem a Glauca. Devagarzinho tá indo. Esse aqui que eu queria conseguir, que fica vermelho, colar de rubi. Fica bem vermelhinho. Do sol, né? A meia sombra ele fica assim. Esse aqui eu tô acostumando ele no sol. Aqui um cacto que eu ganhei da minha cunhada e tava cortado ali, já tá brotando ali dos ladinhos ali. Vai dar certo. O outro que ela me deu tá ali, ó. Vai dar certo também. Mas o que eu queria mostrar pra vocês mesmo era isso aqui, ó. A novidade. A floração do cacto. Uma flor muito bonita mesmo. Não imaginava que ia dar uma florzinha tão bonitinha. Pessoal, foi o videozinho de hoje. Um videozinho simples aí, mostrando a floração do cacto aí. Espero que vocês tenham gostado de alguma maneira aí. Foi o que eu tinha para mostrar hoje. Agradeço a vocês aí, inscritos aí, meu muito obrigado aí. Que vocês tenham uma ótima semana. Até o próximo vídeo.